Olá, amigos do canal do Fabão, estamos aqui de volta mais uma vez para um desafio do Travessão. Estamos hoje aqui com o Josué e o nosso amigo Felipão. Mostra aí aqui, Felipão, vem aqui, mostra a cara aqui. Vai, Felipão, parece aí. Ah, elegante hoje, teve um vídeo hoje, foi bem legal. Isso. Né? Siga o canal, deixe seu like, né? E compartilhe com os amigos para ter mais visualizações e ajudar nosso canal. Então, curte o vídeo. Valeu, pessoal, até a próxima. Eita, forte. Segundo chute, olha lá. Vamos ver. Vai! Ixi, foi muito alto, comeu muito feijão. Terceiro chute, vamos ver. Boa! Ah. Mas vamos ver. Vai. Aí, gaveta. Quinto e último chute. Vamos lá, vamos ver. Ixi, agora foi. Agora acabou o feijão. Bora, Fábio, vamos ver. Nossa! Eita, acertou mais difícil o arame, olha. Nossa! Será que o arame vale ponto? Só o arame vale 50 pontos. Rapaz, esse arame deve valer pontuação, porque olha, acertou ele lá. Ó. Vamos ver esse. Acertou! Estranho, né? A bola... a bola caiu que nem raio ali, ó. Antes de acertar. Olha. Agora que eu achei que ia acertar, não acertei. Quase acerta esse, velho. Acerta, Fábio. Vamos ver. Boa. Ó. Oxi. Acabou, né? Deu a impressão de que acertou, mas não acertou não, né? Ah. Acabou. Quinto e último. Momento da vantagem, hein? Quinto e último chute. Capricha? Nossa. Ah. Foi. Errou, que pena. Vai lá, Felipão, arrasa. Chutou, olha lá. Oh! Acertou! Boa, Felipão, hein? Vai lá, novo integrante, Felipão. Ah, chutou? Ah, foi fraco, que pena. Vai. Vai, Felipão, chuta. Olha lá. Lá no fundo. Pode ir. Gravando, olha lá, Felipe. Preparou, chutou. Vamos ver? Pra fora. Vai, Felipão. Bora, chutou, olha lá. Veio, veio. Foi fraco. Que pena. Vai lá, minha vez. Foi, foi. Ah. Bora. Segundo chute. Bora, hein? Felipão começou com tudo. Passou perto. Acerta, João, acerta. Vamos lá, que tem mais um, hein? Ó. Aí, João. É, tá complicado pro seu do João, hein? Tá difícil. O último chute da rodada. Passou bem perto. Bora, Fábio, que é a sua vez. Olha lá que 10 pontos tá garantido. Mais um. Ponta garantido. Mais um. 20 pontos agora. Vai. Aumentar a vantagem. Vai que 20 pontos tá garantido, hein? Vamos ver? Olha, velho. Quase. Bora, Fábio. Fazer 30 pontos, hein? Vamos ver? Vamos ver? Não deu. Agora eu vou acertar. Não é possível. Vamos ver. Cadê? Ah, acertou. Vamos ver. Cadê? Ah, acertou. 30 pontos. Boa, 30 pontos agora. Compliquei a vida de todo mundo. Agora lascou. Hein? Eita, esse foi forte, hein? Vai, Felipe. Apontou. Foi baixo. Que pena.
Vai lá, Felipão na preparação. Foi rasteira. Vai lá, Felipe na preparação. Apontou, chutou. Vai, Felipão, acerta. Eita lasqueira, que bimba. E gravando, vai. Bora, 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 bora. Eita, que bomba. Ficou na frente. Acertar, hein, Ju? Vai! Acertar o último, hein? É o último. Primeira. Oi! Olha! Quase! Vamos ver, ó. Foi baixo. Olha lá. Uia, velho. Chutou, vamos ver, ó. Uia, passou o próximo. Acerto que é o último, hein? Vamos ver. Ó, ó. Vamos ver. Ah. Boa. Vai. Bora, bora. Ó. Bora, acerta. Vamos ver. Pode ir. Vai. Foi. Não acertou. Rasteira. Ô, dá uma dica. Foi. Ó, ó. Eita, foi forte. É, Zé. Perdeu o desafio. Já perdi o desafio, agora vamos pagar o mico, né? Pagar mico, vai. 10, hein? Tem que pagar 10. Vamos lá, eu vou fazer os 10, então, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechou. Esse canal aqui, ó.